Continuando com a desmontagem do câmbio da Brasília. Precisamos tirar a capa do eixo para a gente poder ter acesso ao diferencial. Eu poderia ter feito lá no carro, mas eu prefiro tirar para poder fazer uma melhor avaliação. Entretanto, a gente já sabe que se saiu a ponta de eixo, significa que quebrou provavelmente aquelas arruelas que vai aqui de calço. Com isso, a castanha vai para trás do eixo e ele fica quase saindo aqui. Agora eu vou ter que terminar de tirar para poder ter acesso e a gente ter certeza que foi só isso ou quebrou o diferencial. Pelo que eu já inspecionei, o diferencial está bom, mas como eu gosto de analisar bem as coisas antes de tomar qualquer decisão, eu vou fazer a desmontagem completa. Por isso que eu tirei o câmbio. Daria para resolver lá no lugar, mas eu preferi tirar para mim poder ter um melhor acesso às coisas. Então agora eu vou fazer a desmontagem e vamos fazer as análises necessárias para então fazer a corretiva. Mas isso aqui é uma coisa bem normal de acontecer, ou ele sai ou ele quebra. Enquanto isso eu vou fazendo a desmontagem. Se você ainda não é inscrito do canal, dá uma força para nós aí, deixa o like se você gostou do vídeo. Para quem já tem intimidade com o sistema, sabe que aqui vai essa arruela, um calço, e vem o anel trava. Acontece que, por algum motivo, e o motivo seria esse, acabou saindo. A princípio parece tudo bem, parece ser simples, mas eu vou terminar de desmontar tudo isso daqui, porque eu quero olhar lá dentro se não tem nada quebrado. A princípio não é nada demais, é uma coisa bem comum que acontece em todos os Fuscas. Se não aconteceu com você, algum dia poderá acontecer, porque isso é uma coisa normal do projeto. Então, a princípio, parece simples a solução. Vamos ver como que vai ser a hora que eu terminar de abrir. Esse lado está tudo no lugar. Porém, essa castanha desse lado aqui, ela já desceu. Essa aqui ela continua. Para quem não tem intimidade com o câmbio, é essa pastilha aqui. Desse lado ali ela já desceu, por isso que fica essa folgona aqui. Para resolver isso, agora eu vou ter que abrir tudo. E aqui só aconteceu isso porque foi mexido. Então ela acabou descendo. Mas normalmente isso daqui não é tão fácil de descer, mas acontece. Principalmente a hora que você puxa aqui, dessa forma. Aí ela acaba escorregando lá para baixo. Isso é simples. Agora que está fora, mas para fazer isso no carro é complicado. E quando acontece, você já sabe que você vai perder algumas horas para resolver esse problema. Mas até então aqui eu não vi nada quebrado, a não ser aquele calço. Mas mesmo assim eu vou continuar com a desmontagem. Esse lado aqui, a hora que eu virei o câmbio, ele acabou pulando. E acabou acontecendo que ela foi lá para baixo. Não é um problema, porque eu vou desmontar tudo mesmo, então não dá nada. Isso aqui é café pequeno. Mas se acontecer com você, aí é um problema. Como não é novidade para ninguém,
o lado que se coloca o óleo é o lado que vai a coroa, porque estamos falando de uma Brasília ou de um Fusca. Então a coroa sempre vai entrar desse lado, que é o mesmo lado da embreagem. Aqui eu tenho a folga, não tenho mais a folga porque já saiu da posição. Agora é só puxar aqui a coroa e pelo visto não temos nada quebrado, o que já é bem legal. Todo esse desmantelo por causa do calço que pulou, por algum motivo. E o motivo pode ser que tenha ficado raso a conexão aqui, ou uma trepidação violenta. Aqui a gente tem um pouco de limalha, mas a princípio nada grave, os rolamentos estão ok. A coroa não sofreu nenhum dano. Essa marcação ela é normal. Porque vai rodando aqui o pinhão e vai fazendo a marca, que é um procedimento normal. Às vezes eu peço para que os grandes mestres e também os mimizentos e o pessoal do Deixa Disso sair do canal, porque o meu canal não tem direcionamento para este público, para essas pessoas. O meu canal ele sempre tem o intuito de mostrar coisas que de repente você não vai ver porque se torna um mito. E algumas pessoas gostam de acreditar nestes mitos. Um deles é o seguinte: eles dizem que se você pegar aqui e balangar, igual acontece aqui, o câmbio está ruim, ou está quebrado, ou quebrando, ou etc. Provavelmente vocês já ouviram esse conto do vigário. Mas acontece o seguinte: para uma pessoa que não entende, ela acha que é uma dificuldade muito grande. Só que não. Por quê? O eixo piloto ele entra aqui e ele é preso apenas por esse anel elástico aqui. Aqui tem a luva, que ela vai fazer a ligação do eixo piloto com a parte do câmbio aqui, para poder funcionar. Sem essa luva, a gente já não tem a ré. Aquela engrenagemzinha lá embaixo é a engrenagem de marcha a ré. Então, sem ela, a gente não tem ré. Às vezes acontece de escapar isso aqui por algum motivo, eu já tive esse tipo de problema. E a luva acaba se afastando, então você não tem a marcha ré. E às vezes você vai fazer uma primeira, uma segunda, fica fazendo um barulho. Que não é o caso deste câmbio aqui. Então quando você vê alguém dizendo, mexe aqui, porque se você mexer ali atrás, tem uma folga, isso é normal. E aqui desse outro lado aqui tem um retentor. Então o que acontece? O pessoal arruma problema onde não tem. Esse outro anel elástico teve uma Kombi, foi da 3B. Soltou isso aqui por algum motivo e também caiu para dentro aqui do câmbio e também não tinha marchas. Aí a gente colocou aqui de novo, resolveu o problema. Não precisou desmontar todo o câmbio, igual é agora. A gente só vai trabalhar no diferencial do câmbio, então não teve nada demais. O câmbio está girando leve. Então são coisas que nesse meio acontecem das pessoas criarem seus mitos
suas lendas, mas aí quando você vai ver é isso aqui. E aqui dentro é um pininho muito mais fino que esse parafuso aqui, e ele acaba às vezes soltando por algum motivo. E lembrando que você aperta o eixo piloto e depois coloca a luva e aperta. Então o que segura a luva é só esse anelzinho aqui. E pode acontecer de falhar um anel, de ter algum problema, espanar o parafuso ou coisa parecida e soltar. E você ficar sem a marcha. Mas aí as pessoas criam um monstro para dizer que é muito difícil, mas isso aqui não é difícil do jeito que parece. Agora eu vou analisar melhor a planetária, mas eu já vi que não tem nada de grave. É só essas arruelas, vamos atrás das arruelas, colocamos e já vamos remontar o câmbio. Então aqui é um procedimento normal e fácil. Acontece, se não aconteceu com você, um dia poderá acontecer, isso é uma coisa simples. Eu preferi desmontar tudo porque é melhor analisar, mas analisando só foi mesmo ali porque pulou esses anéis, então nada grave. Então muito que você escuta, que por exemplo esse câmbio aqui é um câmbio difícil de montar, quando na realidade não é. Ele é um pouquinho chato, porque você tem que fazer uma regulagem com tato, o próprio manual já diz isso, e aí tem pessoas que acham que deveria ter uma régua, um negócio assim e tal, mas não é. Então de tão simples que é, você consegue fazer com o tato. Aí tem pessoas que querem comprar ferramentas fabricadas na NASA, sendo que não tem necessidade, você consegue fazer, basta você ter um pouquinho de vontade e persistência, porque nem sempre dá certo de primeira quando você está aprendendo alguma coisa. Então quando alguém balangar o eixo piloto do câmbio e dizer que isso aqui está ruim ou que o câmbio vai quebrar, não acredite, porque não existe essa possibilidade. Pode acontecer? Pode. Mas não é dessa forma que você vê se o câmbio está bom ou não. Na minha forma de ver, só vai ter um jeito de você saber, e é abrindo, analisando por dentro. Não é balançando aqui, ou de repente você vindo aqui. Por exemplo, olha a folga que tem isso aqui. E aí você vai dizer que a partir disso o câmbio está ruim ou etc. Isso não procede. Tá bom? Isso aqui na verdade é um câmbio fácil de fazer, ele só é um pouquinho enjoadinho porque tem essas questões do tato e você tem que ser bom de tato e análise. Feito isso, é um câmbio fácil, simples. Mas existe câmbios, por exemplo, do Fiat que é mais fácil ainda. E, por consequência, esse aqui você vai demorar mais para fazer do que o outro, mas também não é nada absurdo. Você tem o seu direito de acreditar no que você quiser. O que aconteceu aqui? Teve uma falha num calço desse, que quebrou, tem a marcação aí. E por algum motivo o anel não consegue segurar, ele acaba escapando. Aí o que acontece? Qual é a consequência? A consequência é que, como a planetária não encosta na outra, ela fica para fora, vamos dizer assim, não tem o contato e aí você não tem marcha à frente. Neste caso aqui apenas escapou, não teve quebra, a não ser do anelzinho aqui do calço que deu esse problema. Espero que tenha ficado claro para que vocês não caiam no conto do grande mestre. E tem vários por aí, sempre tentando complicar algo que é simples. E aqui, cavalheiros, eu vou tentar exemplificar o que acontece.
Observe que esta parte aqui, ela está para baixo. Se ela está para baixo, ela não encosta nessa engrenagem aqui. Se ela não encosta nessa engrenagem aqui, eu vou rodar aqui o sistema e o sistema não vai rodar aí de baixo. Vai acontecer isso. Você vê em cima rodando, mas embaixo não, porque está afastado. Quando sai a castanha, ela puxa esse copo. Não sei o nome dessa engrenagem aqui, mas eu vou chamar de copo, porque parece um copo. Mas também não é porque parece que é. Mas ela fica para baixo, dessa forma. Quando deveria ficar encostadinha igual está aqui. Por isso que você perde a tração. Neste caso aqui, o lado que escapou foi o lado do motorista. Então, o copo de baixo, ele tem que ficar junto com o pino do diferencial. Tem que ficar dessa forma aqui lá dentro do carro, senão ele não vai rodar dessa forma aqui. Eu não sei se a gente vai blocar esse diferencial. Não sei se a gente vai montar normal. Então, como eu não sei, eu vou perguntar ao proprietário e numa sequência a gente volta com a continuação. Senão vai ser só feita a troca do calço, do pino e remontar. Porque a princípio aqui está tudo bem, tudo legal. Só foi isso mesmo. Sempre que você for fazer um câmbio, desmontar um câmbio, observe essa situação aqui, que é onde você tem o cálculo do avanço e profundidade do pinhão com a coroa. Neste caso aqui, está ajustado corretamente, por isso fica esse desenho desta forma. Um outro mito, para quem gosta, funciona da seguinte forma. Esta coroa, ela não é par com o pinhão, não é um casamento. Muitos mecânicos, principalmente os mais antigos, vai dizer que você não pode ter um pinhão diferente de uma coroa. E isto é um mito. Tanto que é um mito que o próprio manual, para quem leu, ele diz que a gravação, que por exemplo aqui é 239, significa nada. Apenas que esta coroa esteve montado em um câmbio cujo o pinhão são 239. Ou seja, você consegue então saber de qual câmbio e da onde saiu isso daqui. Mas não quer dizer que a coroa tenha que ser também 239 junto com o pinhão, neste caso, porque o pinhão não é par deste câmbio. Esse câmbio aqui quem montou foi eu, há um tempo atrás. Tem vídeo no canal sobre a montagem. E lembrando que esta planetária é 8x35 com a coroa 8x33. E a gente usou o pinhão da 8x35. Tanto isso procede que este pinhão ele tem uma outra marcação aqui, .532. Mas se você quiser acreditar no mito que a coroa também deveria ser 532 ou o pinhão deveria ser 239, você é livre para acreditar no que você quiser. Mas isso é um mito. Claro que se você tiver os dois, é legal? É legal. Mas se você não tiver, não quer dizer que não vá funcionar. Então, se alguém te vender só a coroa por um preço legal, compre, que você vai conseguir fazer funcionar. Eu fiz, há um tempo atrás, uma coroa do Gol BX 8x31, na planetária 835 também, e funciona
perfeitamente. Agora, você não pode julgar essa fatalidade que aconteceu aqui, porque a coroa é diferente do pinhão, porque uma coisa não tem nada a ver com a outra. E lembrando que a gente não tem nenhum ronco, a gente não tem dificuldade de engrenamento, tudo funciona bem aqui neste câmbio. Porque as pessoas têm uma mania de achar que porque algum grande mestre disse é verdade. Às vezes o grande mestre não sabe nem o que ele está falando. Porque o conhecimento dele é limitado e aí ele tem alguma relevância na internet, então passa a ser uma verdade. Então preste atenção, se informe bem, não acredite em tudo que você ouvir de primeira, porque você pode estar sendo induzido ao erro. E pesquise sempre. Temos hoje um vasto material na internet, então você pode sim se informar, evoluir, a aprender cada vez mais. Então não se esqueça, às vezes uma simples caixa de câmbio de Fusca detém os maiores mitos. E eu só citei 2 deles, ainda tem vários para você saber. Inclusive, coloca no comentário se você já ouviu algum mito para a gente poder conversar sobre isso, que também vai ser interessante. Para quem é Zé Frizinho, apesar de que eu pedi para eles saírem do canal, tem o seguinte aqui que eu vou mostrar para vocês. O câmbio, ele tem um código BP e está em uma Brasília. E por que este câmbio BP está em uma Brasília? Porque quando ela veio aqui com os problemas anteriores e deu pano para manga para a gente poder resolver, e aí que a gente descobriu que a capa seletora da Brasília é diferente, o que aconteceu? Então, eles colocaram todo o conjunto de um câmbio BP de 1300 e mandaram na Brasília. Aí teve uma série de problemas, tem alguns vídeos dela no canal, e aí eu simplesmente quebrei um pouco a cabeça para achar a solução, e eu achei a solução. Então BP é para Fusca 1300, eles colocaram, conseguiram fazer funcionar, deu uma complicação, mas a gente achou a solução. Então, se é um mito, agora já não é mais. A gente tem um câmbio BP 8x33, o pinhão não é par com a coroa e está funcionando. E ainda por cima, aqui é BP, porém é 8x33 e também tem a quarta marcha longa. Então são algumas situações que você vai encontrar e eu mostro aqui para vocês. Espero que esse vídeo te ajude de alguma forma e até um próximo vídeo.